Popó Freitas, desafio dado, desafio aceito. Você queria que eu baixasse até 85 quilos? Eu vou fazer para você. Só que você vai ter que ceder do outro lado. Você vai ter que calçar essas luvas. Eu patenteei, tá vendo? Uma luva de boxe. Só que eu posso te agarrar, Popó. E você também. O que é o boxe maior? É a união desses dois esportes. Primeira edição nunca aconteceu no mundo. Pela primeira vez, o lutador de MMA também vai ter algo a seu favor. Você vai entender o que é nadar com tubarão. Vai ser boxe. Só que é o seguinte, vamos ver se o Popó é macho, se arriscar também, né? Porque o esporte é dele, o esporte não é meu. Ele vai ter que ceder um pouquinho. Então vai ser boxe, martial arts. Eu não vou te dar cotovelo, eu não vou te dar chute, eu não vou te dar queda. Eu vou te dar soco. Eu vou amassar a sua cara com as minhas mãos. Mas para isso, Popó, tu vai correr risco. Eu quero dizer que eu sei que você é um excelente homem de negócio. Tá ganhando dinheiro, enganando todo mundo, lutando com essa luta marmelada aí. Eu sei que o Mamá é seu promotor exclusivo. Você é sócio do Fight Music Show. Fico muito feliz por isso. Mas não é só você que é um empreendedor dos negócios. Essa luva eu patentei na pandemia. E a gente vai inaugurar com você. Eu vou amassar a sua cara, Popó. Eu vou te mostrar que o boxe das artes marciais é diferente desse boxe que você aprendeu. Eu aceito o seu desafio, só que você vai ter que correr risco, Popó. Agora, deixa todo mundo no Brasil saber se você vai pipocar ou se tu vai aceitar. As condições vão ser essas. Eu vou sofrer e você vai ter que sofrer também, irmão. E aí? Fala pessoal, tudo bem? Esse ano já aconteceu alguns assuntos muito chatos comigo, em termos de provocações, né? Primeiro foi a do Bambam, fazendo todas as provocações, os desrespeitos, né? E ainda continua depois de ter amarelado em cima do ringue, né? E ter mostrado a nível nacional a frouxidão e um homem que não foi em cima do ringue. Por tudo que falou, por tudo que provocou. Agora você tem também o Vitor Belfort, né? Ele fez uma luva, para quem não sabe, há mais de 15 anos. E até hoje ele tenta divulgar essa luva e não consegue, porque não foi para frente. E quer fazer isso, divulgar a luva junto comigo, que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Ele querendo divulgar a luva dele, né? Mas, beleza. E outra coisa, eu não tenho o porquê lutar com quem as pessoas querem. Eu luto com quem eu quero. Eu não sou mais lutador profissional, gente. Eu tenho 48 anos. Estou fazendo essa luta para divulgar meu esporte, para dar alegria às pessoas, para que as pessoas possam ver um pouco da minha história, para que as pessoas possam conhecer um pouco mais do Popó campeão, entendeu? Para crescer as minhas redes sociais, para estar aí junto com vocês e mostrar que o Brasil tem pessoas boas e que gostam do esporte, entendeu? Então não tenho por que lutar com o Vitor. Ele já está sendo descartado.